Em tempos de pandemia, a prática de um esporte não estava sendo mais recomendada, ainda mais se for coletivo. Com isso, muitas pessoas ficaram em casa para matar um pouco da saudade através de um jogo de esporte no celular, e hoje eu resolvi te mostrar alguns games de esportes para você se divertir no seu celular. Fala games e amantes de games, tudo bem? Matheus na área trazendo para vocês mais um vídeo, e para fazer o vídeo de hoje eu estava pensando em quais jogos eu poderia colocar nesse vídeo para divertir quem aprecia uma boa competição. Então eu selecionei 16 games imperdíveis da categoria de esportes para o seu dispositivo Android ou iOS. Você poderá se divertir com grandes jogos de basquete, futebol e tênis, além de grandes partidas de golfe e beisebol. E com tudo isso que eu vou mostrar para vocês, algo que não pode faltar em um vídeo assim é o seu like, galerinha. Então, deixa o seu like aí logo no início do vídeo e nos siga em todas as nossas redes sociais, pois lá postamos uns conteúdos bem legais que você vai gostar, hein? Enfim, chega de enrolação e bora pro primeiro game do vídeo. Dando um start nesse vídeo com os melhores jogos de esportes para Android e iOS, temos o ótimo Baseball 9. Apesar dos personagens caricatos e do estilo visual mais cômico, o game promove uma jogatina bem realista e garante belas competições. Além disso, os comandos são simples e há diversas opções que podem ajudar os players a customizarem suas experiências ao máximo. Enfim, trata-se de um título bem interessante para quem não curte beisebol ou quer aprender mais sobre o esporte. Ainda nos campos de beisebol, gostaria de citar também o belo Baseball Superstars 2020. Essa pode ser uma boa alternativa para quem quer um game diferente do jogo que eu apresentei anteriormente, já que o seu nível de qualidade é enorme e seus controles simplificam processos complexos com muita eficiência. Em relação ao visual, o game também traz estruturas caricatas, mas os jogadores dos times apresentam um estilo mais puxado para o lado dos animes. Para completar, ainda temos alguns elementos de RPG que fazem as partidas ficarem bem estratégicas. Em um primeiro momento, Bird Crush Fantasy Golf acaba nos fazendo pensar que estamos prontos para acompanhar um visual novel. Pois é, o jogo tem um estilo anime e tantas opções não esportivas que acaba passando essa impressão. Contudo, assim que começamos a entender essas mecânicas, percebemos que as partidas de golfe estão no centro das atenções e foram muito bem desenvolvidas. Logo, quem curte golfe e ainda deseja curtir um pacote de conteúdo adicional, não pode deixar de conferir este jogo. Despontando como uma excelente opção para uma jogatina entre amigos, Bowling Crew é um jogo de boliche que apresenta belos cenários, diversos elementos customizáveis e, claro, divertidas competições. Mesmo contando com um visual bem construído e comandos devidamente ajustados às premissas, o maior destaque do jogo é realmente a possibilidade de disputar de forma online em partidas 1 contra 1. Isto é, o título é perfeito para quem curte competições na internet. Um vídeo com os melhores jogos de esportes para Android e iOS não poderia ficar completa sem um game de futebol, não é verdade? Nesse caso, sou praticamente obrigado a citar o grande Dream League Soccer 2021, que é o título mais recente de uma famosa franquia do mundo mobile. Quando comparado aos seus antecessores, Dream League Soccer 2021 surpreende por adicionar um nível elevado de simulação, o que faz com que a diversão continue até mesmo quando a bola não está rolando. Sem dúvidas, esse é um título que não pode ser ignorado pelos fãs de futebol. Fazendo uso das mesmas ideias que transformaram a franquia FIFA em uma das mais importantes do mundo dos PCs e consoles, FIFA Mobile é outra grande opção quando falamos de bater uma bolinha virtual nos celulares. O game conta com um belo visual, comandos simplificados, um gigantesco número de jogadores, competições famosas, um excelente modo multiplayer e outros modos de jogo bem divertidos. Em suma, temos aqui um prato cheio para quem gosta de balançar as redes.
No game você deve montar o seu Ultimate Team e ouvir a narração em campo do novo FIFA Mobile, cheia de novos recursos e grandes melhorias. O jogo permite que você faça gols com os melhores jogadores do mundo enquanto escala um time de astros de futebol e dispute vários modos de jogo. Há mais de 15 mil jogadores, incluindo Mbappé, CR7 e o menino Ney, bem como mais de 600 times, incluindo Real Madrid e Manchester City. No game você também pode participar de eventos ao vivo que correspondem a torneios de mundo real ao longo da temporada do futebol para conseguir jogadores da UEFA Champions League e da UEFA Europa League e colocar os seus titulares à prova. Resumindo, FIFA Mobile é um dos melhores jogos de esportes para Android. Ele oferece a experiência de futebol mais realista que você pode acessar no celular. Com FIFA Mobile, você não é apenas um jogador aleatório, você também é responsável por algumas funções gerenciais. Você pode escolher os jogadores e as formações em que deseja que eles joguem. Você também controla os jogadores durante um jogo e pode atualizar o seu time comprando itens na loja do aplicativo. FIFA Mobile é um jogo divertido se você já sabe jogar futebol, e caso contrário, você terá que passar por tutoriais para obter a melhor experiência de jogar futebol no seu celular. A franquia NBA Live teve o seu primeiro título lançado em 1994 e escreveu uma bela história até 2018, quando a EA resolveu parar de focar na série. Porém, a história dessa lenda dos games continua viva graças ao eletrizante NBA Live Mobile Basketball. Como não poderia deixar de ser, o game traz todos os pontos altos da franquia, com adaptações para o mundo mobile e, é claro, promove partidas intensas nas quais as maiores estrelas dos esportes exibem todo o seu talento. E para quem curtia o saudoso NBA Jam, ainda temos um modo de jogos com partidas 3 contra 3. Em NBA Live, você monta o seu time e faz a sua escalação, e além disso, é possível selecionar as maiores lendas do basquete. No game, você tem que conquistar a maioria jogando torneios em tempo real e partidas de rua 3 contra 3, além de disputar as partidas no modo 1 contra 1 no multiplayer do NBA Live. Quebrando a sequência de esportes com bolas, Real Boxe Manny Pacquiao surge para deixar esse vídeo com os melhores jogos de esportes para Android e iOS ainda mais versátil e atrativo. Nesse game temos a oportunidade de controlar o fenômeno Manny Pacquiao em lutas bem legais. O título tem uma construção bem imersiva e seus comandos fazem com que certo grau de estratégia acabe marcando os combates. Baseado em um mangá anime no mesmo nome, Slam Dunk é um jogo de basquete com partidas 3 contra 3 em um estilo visual bem interessante. Logicamente, quem curte a franquia irá se divertir ainda mais. De qualquer forma, o game é realmente muito bom em termos de simulação e ainda traz uma boa série de elementos que fazem a jogatina ficar bem interessante mesmo quando a bola não está quicando. Com toda certeza, essa é uma opção que merece um teste feito por você. Tênis Clash 1 contra 1 Free Online Sports Game é uma opção perfeita para quem curte competições pela internet e, obviamente, esse game é mais para os fãs das partidas de tênis. Como as construções do game são muito bem feitas e os comandos são simples e fáceis de serem entendidos, Tênis Clash 1 contra 1 Free Online Sports Games consegue prender a atenção dos players por um bom tempo. E com tudo isso, também tem a questão dos cenários remeterem a diversos lugares do mundo, o que favorece a imersão ao máximo nesse jogo. Golf Rival é um jogo de golfe online para diversos jogadores. Se trata de uma competição 1 contra 1 em tempo real e um equipamento profissional de golfe realista. Além disso, os gráficos e as belas cenas proporcionam uma experiência de jogo imersiva. O jogo é muito fácil de começar e jogar e também é perfeito para jogadores casuais. Golf Rival conta com instruções detalhadas e basta deslizar o dedo e soltar para balançar o seu taco.
Embora você possa jogar isso no Android, Made in NFL 22 Mobile Football é recomendado como um dos melhores jogos para iOS. Made in NFL oferece uma experiência de futebol autêntica e oferece um dos melhores estilos de gestão em jogos de futebol. Este jogo se concentra em construir sua equipe e chegar ao topo e se classificar para as grandes ligas. Você pode conseguir isso comprando jogadores muito bons. Você também pode procurar jogadores qualificados assistindo a partidas reais e escolhendo jogadores que você acha que podem jogar melhor no seu time. Então, aqui você pode desafiar as melhores equipes e competir contra elas. Em MLB Perfect Inning, os jogadores não exploravam o beisebol. Era um jogo que a maioria das pessoas ignorava. No entanto, a partir de um certo ponto, MLB Perfect Inning deu vida ao jogo tanto em campo quanto nos celulares. O MLB mostra a autenticidade de beisebol com gráficos aprimorados que quase parece que você está jogando em vida real. Com a MLB, você pode controlar o seu time para vencer partidas da Major League. E você também pode trocar jogadores, vender seus jogadores ruins e aprender tudo o que precisa saber para ganhar as partidas. Se você gosta de games de esportes, provavelmente conhece o NBA Jam. É um jogo clássico que já existe há algum tempo. Embora seja um clássico, NBA Jam é atualizado com frequência pelos desenvolvedores de jogos, tornando um dos melhores jogos de esportes para Android e com algumas novidades. O jogo é principalmente sobre trabalho em equipe e sua eficiência arremessando bolas de basquete. NBA Jam pode ser um jogo dos anos 90, mas é um jogo que está em constante aprimoramento, tornando-o de primeira linha e à altura dos últimos jogos esportivos. Boxing está rapidamente se tornando um dos esportes mais jogados do mundo. As pessoas pagam dinheiro para assistir um jogo de boxe e mais pessoas apostam nos resultados possíveis. Essas razões fizeram do boxe um dos esportes mais ricos do mundo. Enquanto o esporte mantém você na ponta dos pés, o jogo coloca você no lugar dos boxeadores. Com Real Boxing 2, você deve construir seu avatar do zero e lutar até o topo. Existem ataques e habilidades especiais que você pode comprar na loja do aplicativo, podendo usá-los para jogar contra adversários de todo o mundo. Bike Unchained 2 é um game BMX aventureiro. É um dos melhores jogos para iOS e Android. Como em qualquer jogo de BMX, em Bike Unchained 2, você correrá contra adversários nas montanhas e realizará acrobacias entre as corridas. Você pode personalizar o seu personagem e motos do jeito que você gosta no game, e para fazer isso, você deve comprar essas personalizações na loja do aplicativo. Bike Unchained tem uma das melhores demonstrações gráficas, dando a você uma experiência realista do próprio jogo. Games de esportes fizeram parte da infância de muita gente, hein, galerinha? Nesse vídeo você viu que eu trouxe aqueles games que não precisam de um emulador, mas vocês também não têm ideia da vontade que eu tava de colocar um Bomba Pet 100% atualizado ou até mesmo um FIFA Street nesse vídeo. Caso queira um vídeo com os melhores jogos de esportes nessa pegada, deixa aí nos comentários. E aproveita para deixar o seu feedback do que você achou do vídeo e qual game desse vídeo você mais gostou, beleza? E também aproveita que tá aí nos comentários e acesse o link que está aí no comentário fixado. Esse link vai te redirecionar para um lugar que está todas as nossas redes sociais e um grupo no WhatsApp bem legal, onde você pode encontrar uma comunidade bem legal e até mesmo algum amigo para jogar algum game desse vídeo com você, beleza? Então, fica à vontade para acessar esse link e fazer parte dessa família gamer e amante de games que está apenas começando. E galerinha, antes que eu não me esqueça, se você não deixou o seu like aí no vídeo, deixa o seu like aí agora para ajudar na divulgação desse vídeo e incentivar a gente a trazer mais vídeos como esse para vocês. Se inscrevam no canal para acompanhar os nossos conteúdos e ative o sininho, pois assim você será notificado todas as vezes que vídeos novos chegarem no canal, beleza? Enfim, meu nome é Matheus e esse foi mais um vídeo do canal GameX. Uma boa noite para todos, valeu, falou e fui!